My name is Sven Göran Eriksson. I'm a Swede, born in Sweden 35 years ago in a little village called Torsby. My profession is football trainer. I've been a football trainer for 7.5 years, training a third division club in Sweden called Degerfors, IFK Gothenburg, first division club, and now Benfica. Era uma vez um jovem sueco, Sven Göran Eriksson, de 34 anos, que chegava ao Benfica depois de ganhar uma taça UEFA com o Gothenburg. E ele, nas primeiras conversas que teve, dizia-me que vinha para ganhar outra taça UEFA. E eu disse também, deve estar bem embalado e ainda não conheces bem quem vais encontrar. Eu diria que Eriksson foi o homem que revolucionou não só o futebol do Benfica, e não desmerecendo o que vieram antes de Eriksson, mas o Eriksson trouxe uma dinâmica maior e um maior rigor tático. E não significa que esse rigor tático a equipe do Benfica não jogasse bem, muito pelo contrário. Tinha rigor tático e tinha também um belo futebol. Na minha carreira, não só na minha, mas como também na de todos os meus colegas, e posteriormente também no futebol português, ele veio dar uma dimensão totalmente diferente daquilo que era habitual, e transformando o futebol português a partir daí num competidor muito mais sério, muito mais conhecedor da matéria, não é? Porque de facto o Eriksson deu ao futebol português e ao Benfica, digamos, essa dimensão. Foi um homem que mudou completamente a mentalidade daquilo que eram os jogadores no Benfica. E mudou-nos a nós naquilo que era o processo de treino e, acima de tudo, a nossa mentalidade. Quando chegávamos ao domingo em casa, a hora de estar aqui era, se o jogo era às 4, era às 11 horas da manhã, para almoçarmos e irmos para o jogo. Não havia estágios. O que eu quero dizer com isto é que ele aí responsabilizou-nos mais. A ideia de jogo que ele trazia e que eles realmente corporizaram. Portanto, eles aceitaram que, desde o primeiro dia, porque o primeiro dia ele foi fraturante em relação àquilo que era o treino. E o treino meteu bola logo no primeiro dia. Então, ele aí rompeu com aquilo que não era normal, e estamos a falar já nos primeiros anos da década de 80. Eu conhecia um jornalista da altura de um jornal que havia, que era o Mundo Esportivo, e que me disse, uma pessoa já com na altura 60 anos, e que me disse: nunca houve um treinador como este em Portugal. É uma mentalidade totalmente diferente, e mesmo a nível de estrangeiros, nunca ninguém teve esta mentalidade. A verdade é que ele não apenas, como direi, revolucionou o futebol do Benfica, como o próprio futebol português. E pode perguntar-se, mas que revolução foi essa? A equipa jogou sempre com 11, naturalmente, portanto, tudo o que é elementar aconteceu. Sobretudo por uma razão que tem a ver com a metodologia de treino, ou o conteúdo do treino. O futebol do Benfica tornou-se atraente, tornou-se também as performances foram também atingidas, quer dizer, portanto, e os objetivos foram um até mais do que aquilo que era expectável, que foi não só ganhar o campeonato, mas também ganhar a ser finalista da taça UEFA. O jogador sentiu a sua liderança, que é importante num treinador, sentiu conhecimento, sabia que quem tinha na sua frente era alguém, portanto, que tinha o conhecimento do jogo, portanto, e depois também na comunicação, mesmo sendo uma comunicação feita numa língua diferente, mas com
com mensagens curtas, mas incisivas. Não era um homem de grito, nada, pelo contrário. Um homem que tinha, na realidade, uma postura incrível. Basicamente, o que eu digo, o treino mudou-nos a nós também. No processo de treino, como aquilo não parava, não, havia poucas paragens, o processo era sempre no limite, mas sempre em alta velocidade. Mudou aí esse, o processo. Depois, na mentalidade, foi que, na realidade, havia situações incríveis. Nós estávamos habituados muito, se fôssemos jogar ao estrangeiro, defender, esperar para as equipas, e ele mudou isso. Nós nunca abdicámos durante o reinado do Sven de podermos jogar em casa e fora da mesma maneira. Não é uma tarefa fácil. Ainda assim, colocaria Eriksson no pódio. Em terceiro, talvez em terceiro. Por esta razão, é impossível deixar de referir Bela Gutmann pela conquista do bicampeonato europeu. Admito que em segundo lugar possamos colocar Otto Gloria, pelo muito que ganhou também, mas fundamentalmente porque é o Otto Gloria, e é revolucionário nesse sentido, está associado ao início do profissionalismo no Benfica. Por exemplo, a edificação do lar do jogador tem a ver com o ideário de Otto Gloria. Eriksson, eu arriscaria o terceiro lugar, depois de dar estas explicações relativamente a Bela Gutmann e a Otto Gloria. Fizemos duas finais europeias com Eriksson. Infelizmente não ganhamos, mas francamente, ir a duas competições europeias, vencer três campeonatos nacionais, dois até logo de seguida, enfim, creio que é um registro absolutamente espetacular e, portanto, digno dos maiores encómios. Eu botei agora uma alcunha, né? Só que no Balneário todo mundo procura botar alcunha em todo mundo, mas nós estamos falando do professor Eriksson. Eu botei a alcunha dele, entre nós jogadores, de periquito. Ele tinha aquele jeitinho dele, aqueles periquitos. Aí, quando ele passava, a nossa era sempre periquito, periquito. E ele não sabia o que era. E uma vez eu lembro que ele entrou, mas depois acho que ele começou a desconfiar, que ele entrou e foi na minha direção e falou assim: porca miséria, quem é esse periquito? Periquito, que todo mundo chama periquito. Eu falei: pessoal, não faço a mínima ideia o que é. Cada vez que eu entro no Balneário, periquito, periquito. Eu falei, não, eu não sei de nada. Então, mas eu acho que, devido à sua elegância, ele sabia que devo ter sido eu que teve dado essa alcunha, mas sempre na elegância, não posso, não consigo saber por que periquito. Há uma história que não é de rir, poderá ser com algum humor, mas também poderá não ser, que é a história do primeiro jogo, a primeira eliminatória da Taça UEFA. Nós apanhámos o Betis, tínhamos ganho cá, fizemos um bom jogo, o Betis tinha na altura uma equipa fortíssima, muito boa mesmo, e nós ganhámos cá com a diferença de um gol, se não estou em erro. E nós fomos para Sevilha, e ao intervalo nós não estávamos a jogar muito bem, era a primeira eliminatória dele, e estávamos tristes. Ao intervalo, chegámos ao balneário, estava tudo de cabeça baixa, tudo triste, e tínhamos a possibilidade de passar a eliminatória. A nossa ideia é que, quando ele chegasse, ele ia dar uma porrada na gente, porque nós não estávamos a jogar muito bem. O que é certo é que ele chega ao balneário, parou, calmamente, como ele falava, calmo, sereno, e disse-nos praticamente isto: o que é que se passa? Estamos a jogar muito bem. Se nós continuarmos a jogar desta maneira, e não estávamos, se nós continuarmos a jogar desta maneira, vamos acabar por ganhar o jogo. Aquilo despertou-nos a nós para uma situação de... Pá, ele podia estar aqui a dar-nos uma pisada de caraças, e, no entanto, pá, veio aqui com serenidade, com tranquilidade, com calma, e diz-nos que nós estamos a jogar bem. Pá, e nós fomos realmente para a segunda parte e fizemos uma segunda parte maravilhosa,
muito boa mesmo, e acabámos por ganhar em Sevilha por 2-1. O que há é dizer-lhe que aconteça aquilo que acontecer, ele sabe que estará sempre no coração dos benfiquistas e estaremos sempre, naturalmente, a torcer que essa luta não seja uma luta em glória, seja uma luta para vencer, como foi sempre o seu desígnio. Um abraço fraterno e de um amigo de sempre, Tony. Ao meu grande mister, eu prefiro mais chamar de professor, que realmente me ensinou muita coisa, dizer que espiritualmente estou com o senhor. Eu sei que a luta é difícil, mas para Deus nada é impossível. Temos que crer sempre, ter fé sempre, que Deus esteja com o senhor, que espiritualmente, como eu já falei, fisicamente eu não estarei presente, mas espiritualmente estou e estarei sempre com o professor. Um grande beijo e obrigado, professor. Erickson será sempre e estará sempre como está nos nossos corações. Momentos difíceis todos nós temos na vida. Sabemos de antemão que não é fácil. De qualquer maneira, um abração mesmo forte, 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 para que as coisas corram da melhor maneira possível para o Mister. Você é um homem fantástico, você merece, e acho que vai ultrapassar esta situação. Tantas alegrias nos proporcionou a nós benfiquistas, em mim em particular. Eu só lhe queria desejar que toda a sua inteligência que teve no futebol se transformasse agora numa força imensa e que o levasse a lutar para conseguir ganhar esta batalha de uma forma como ganhava os jogos. Fácil, simples, espetacular. Os meus votos são para que continue a perceber que os benfiquistas têm por si um enorme respeito e, por que não dizer, têm verdadeiro amor. Is there anything you'd like to say to the benfiquistas that still regard you as one of the best coaches in team's history? And to be benfiquista, that's something very, very, very big. And be proud of that. And I'm sure you are proud of it. And of course. Benfica is one of the biggest clubs in the world. Go into the trophy room, as I did, and you will recognize that this is a fantastic football club. So, congratulations, and Benfica, win, win, win.